Estandes com os produtos feitos pela faculdade e a biblioteca também estiveram no fórum. Como sempre, os estandes do curso de nutrição são destaque aqui na feira. Este ano, aqui no estande de fisioterapia, tem muita novidade. E a ideia da aluna aqui, Daiane. Me conta um pouquinho, Daiane, vocês fizeram sabonetes, como é que foi isso? Nós agregamos o valor da fitoterapia com o curso de nutrição, junto com a bioquímica, farmácia. Elaboramos sabonetes que são antissépticos, anti-inflamatórios, calmantes, relaxantes. Fizemos travesseiros. São aromáticos de camomila, para você ter uma noite calma, criança, geralmente é muito agitado, coloca a criança para dormir no travesseiro, aromático de camomila. E esse trabalho você desenvolveu junto com o grupo que está ali? O grupo todinho, a gente se reuniu, né, elaborou esse trabalho com todo carinho e a faculdade também apoiou esse nosso projeto e hoje estamos aqui. Nutrição junto com a fitoterapia, agregando valores. Ok, Daiane, obrigada. E não só isso que tem de novidade, não. Tem muito mais por aí, vamos ver? E aqui no estande de tecnologia dos alimentos, além dos produtos que a gente já conhece, tem muita novidade esse ano, né, professora? Conta pra gente essa história desse sopão. Sim, nós temos um sopão que é um trabalho de pesquisa juntamente com uma aluna, né, a aluna Wilma, e nós então desenvolvemos um sopão que não tem glúten. Que isso que é o importante. Nós estamos usando então várias hortaliças e vários vegetais. E o espessante que vai engrossar a sopa, ele não contém glúten. Pois é, além do sopão, ainda tem outras novidades aqui, como, por exemplo, o caju desidratado, né, Sim, o professora? caju desidratado é interessante porque nós estamos na região Nordeste. Nós estamos juntamente com uma região produtora de caju, vários estados do Nordeste. E assim, ele fica muito crocante, delicioso. E também, atualmente, nós fizemos um trabalho com farinha de abóbora, né? Que é conhecida como jerimum, sendo abóbora de leite e caboclo. Foi feito um trabalho de análises de proteínas, fizemos a avaliação sensorial, juntamente com professores, funcionários, estudantes da faculdade, e resultou numa excelente aceitação. Parabéns, professora, mas o que interessa mesmo é que a gente precisa saber a opinião de quem provou. Vamos saber o que eles acharam? Uma delícia. Muito gostoso, muito saboroso. A biblioteca também montou seu espaço, disponibilizando livros, periódicos e acesso à internet.